Olha, quer falar, quer falar, fala. Fala, mãezinha, fala. Tô te contando. Ah, você quer falar? Gostaria de você, viu? Você é linda. Ela é convencida ainda. Não faz esforço pra falar. Já falo bastante hoje, né? Já falo bastante. Fala, fala, papai tá te pedindo, fala. Mostra em mim, mostra em mim. Isso não vale, que ela sempre mostra a língua. Não, mas ela mostra diferente antes. Ela bota a língua pra fora o tempo inteiro. Não, ela mostrou a língua. O que você tá querendo falar pro papai? Eu também te amo. É, você é linda. Você tem um cachorrinho aqui no pescoço.